Aí, rapaziada. O maluco ali colocando cabresto, ó. O vento hoje tá brabo. Nós tava tentando tirar até um relo aí, ó. Olha lá a carretilha dele. A minha tá lá. Nós tá tentando tirar um relo, mas porra, o vento... Como é que tá? Vamos mostrar pra vocês na palmeira ali. Olha lá, tá brabo, olha lá. Flechinha do Flamengo. Cadê a minha Veloz? Eu acho que eu perdi a Veloz. Vou recolher ali que eu desisto. Gente, a Veloz tá lá em cima, lá, ó. Olha lá, ó. A Veloz tem lá. Só que o vento tá tão ruim que a gente vai parar um bocadinho. Depois mais tarde a gente tenta botar de novo. Valeu.